Fala galera do YouTube, hoje irei mostrar 80 séries com download no Google Drive. São essas as séries com mais de 80 séries no Google Drive. Aqui podemos ver no ABC muitas séries também, séries com as suas temporadas dentro das pastas. Como aqui podemos ver, muitas séries para download, pessoal. Aí no CW também, e outras séries também para download no Google Drive. Como podemos ver, aqui tem muitas séries, mas boas séries e as séries do momento, pessoal. Como The Vampire Diaries, Supergirl, Supernatural, The Flash. As maiores séries estão aí. E também não se esqueçam de ativar o sininho e compartilhar o canal para dar mais força ao canal. E é isso aí, pessoal. Também podemos ver na Netflix, a pasta Netflix, que também tem muitas séries mesmo. Eu não estou a criar as pastas, então pode ver aí, tem uma pasta para organizar, porque ainda estou a organizar as pastas. Mas tem muitas séries que valem a pena, pessoal. E peço para subscreverem, não deixem de subscreverem e compartilhar. Pois isso dá mais força ao canal e dá mais força para mim mesmo para trazer os vídeos, pessoal. Então continue, baixem as séries. Também não se esqueçam de visitar o meu site www.cinemos.blogspot.com. E é isso aí, pessoal. O download está na descrição do vídeo. Então não se esqueça de se inscrever e ativar o sininho. Show!